algumas coisas sobrenaturais também, gente. Mas tá tudo bem, eu sou bruxa, tô acostumada. Outra coisa que os celtas costumavam fazer no Samhain, e que foi incorporado também no Halloween, é o acendimento de velas e fogueiras. Que depois, né, nessa mudança, nessa incorporação, porque na verdade se tornou uma tradição, enfim, até cristã, né? Por que se chama Halloween? É All Hallows Eve. O que é Eve? Eve é a noite. E Hallows é santificado, santos. Então, no dia seguinte, dia 1º, é o dia de todos os santos. Então, All Hallows Eve é a noite que precede o dia de todos os santos. E aí se tornou Halloween, tá? E aí,